السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، respeitados irmãos, no programa passado nós paramos no versículo 56, pelo que na nossa aula de hoje vamos retomar a partir do versículo 57 de Surat Al-A'raf. E neste versículo 57, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. Na verdade, estimados irmãos, este versículo 57 é continuidade do versículo 54, porque no versículo 54 Allah diz: Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal-arda fi sittati ayyam. Vosso Senhor é Allah que criou os céus e a terra em seis dias, logo a seguir assumiu o trono. Portanto, fala da obra de Allah, fala do poder de Allah. Então, mais adiante, depois de dois versículos, diz: وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ. E é ele quem envia os ventos alvissareiros. وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ. A palavra vento no Corão al-Karim aparece de duas formas. Aparece de forma singular, rih, e aparece também no plural, riyah. Agora, em termos de em termos práticos, na realidade, em termos de impacto, a palavra riyah no singular é sempre usada nos momentos de castigo. Riyah é aquele vento destruidor, devastador. Enquanto que riá, no plural, sempre aparece ligado aos ventos alvissareiros, aqueles ventos que prenunciam uma chuva de misericórdia, de bênção. E aqui encontramos riá. É por isso que sempre a palavra riá é seguida de palavra bushra. Bushra significa boa nova. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. E é ele que envia os ventos alvissareiros, que anunciam a boa nova, بين يدي رحمته, diante da sua misericórdia. Portanto, o envio destes ventos alvissareiros faz parte da misericórdia de Allah. Agora, o que é que estes ventos alvissareiros, porque alvissareiros é o anúncio das boas novas. Quais são as boas novas anunciadas pelos ventos alvissareiros? وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. Nós veremos as boas novas que os ventos alvissareiros anunciam, vamos encontrar logo a seguir. حتى إذا أقلت سحابا. Até que quando estes ventos alvissareiros aqallat sahaban, carregam nuvens, né? Estes ventos impulsionam as nuvens, e as nuvens carregadas de chuva. Suqnahu li baladin hatta idha aqallat sahaban thiqalan. Nuvens pesadas. Normalmente as nuvens, quando são nuvens normais, têm a denominação de sahab só. Mas, quando são nuvens carregadas de chuva,
Não são simples nuvens, são cirros. Tecnicamente chamam-se assim, cirros. Então, estes ventos alvissareiros impulsionam as nuvens, isto é, os cirros, que são as nuvens carregadas de chuva. E a palavra cirro, no Corão, também tem uma denominação apropriada. Chama-se musni. Uma nuvem normal, o Corão dá nome de sahab. Mas porque estas nuvens não são, não são nuvens normais, são nuvens carregadas de chuva, por isso disse sahaban thiqalan, nuvens pesadas. E as nuvens pesadas são os cirros. E os cirros no Corão chamam-se de musni. Por isso mesmo no sura Al-Waqi'a, Allah diz: Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun? أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ Já viram a água que vocês bebem? Sois vós, então, são vocês que fazem descer dos cirros ou somos nós? Então, al-muzn são os cirros. E aqui a palavra sahaba thiqala refere-se aos cirros. Suqnahu li baladin mayyit. Portanto, quando as nuvens estão carregadas de chuva, Allah envia os ventos alvissareiros para impulsionar as nuvens. E estas são conduzidas li baladin mayyit, para uma comarca árida, uma terra morta, uma terra seca. Portanto, as nuvens são impulsionadas e são conduzidas até lá. فَأَنْزَلْنَا بِهِ الْمَا. Então, das nuvens, fizemos descer a água. فَأَخْرَجْنَا بِهِ. Da qual, ou com esta água, nós extraímos مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ, toda espécie ou toda classe de frutos. Portanto, estas nuvens, as boas novas que trazem, é que quando há ventos alvissareiros, é um prenúncio da chuva. E a chuva traz-nos a água. E desta água germinam todas as classes de frutos. E é isso que nós precisamos. Mas há uma coisa aqui que deve chamar a nossa atenção neste versículo. Reparem, estimados irmãos, wa huwa alladhi yursilu riyah. E é ele quem envia os ventos alvissareiros. Aqui o pronome refere-se já no versículo 54, diz: Inna rabbakum Allahu, vosso Senhor é Allah. Então é este mesmo Allah que envia os ventos alvissareiros. Diante da sua misericórdia, e ele envia por misericórdia as suas criaturas. E estas nuvens, por ordem de Allah, impulsionam os cirros, estes ventos impulsionam os cirros, e estes cirros são conduzidos para uma terra árida. E quando chegam na terra árida, Allah permite que a precipitação caia. Portanto, a chuva cai, além de servir de água para as criaturas, também desta água Allah faz germinar toda a classe de frutos. O que é que estamos a notar aqui? Estamos a notar a presença do sujeito. Allah aponta diretamente para a fonte, quer dizer, o comando de tudo isto que está a acontecer, de quem é? É de Allah. E o sujeito aqui aparece, wa huwa, e é ele. Ele quem? Allah. Vamos ver outra vez o pronome, vamos encontrar aqui. حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه نوج conduzimos. O sujeito aparece. لبلد ميت فأنزلنا به الماء. E fizemos descer. O sujeito aparece. فأخرجنا به من كل الثمرات. E fizemos brotar toda a classe de frutos. Portanto, o sujeito aqui aparece. Menos nas ciências que são estudadas nas universidades, o sujeito é omitido.
Não aparece. O Corão aponta para o sujeito, aponta para, quer dizer, quem é que faz estas coisas, aponta logo. Mas nas ciências, o sujeito já não se aponta. Por quê? Porque apontar o sujeito é pecado. Na ciência dos homens, é pecado apontar o sujeito. Então, quem é o sujeito? Então, o sujeito é substituído por outra coisa. São transformações físicas, são... quer dizer, vamos buscar qualquer coisa, menos o sujeito. É por esta razão que, estimados irmãos, sempre aqui falamos que a ciência dos homens é incrédula. Nós consideramos que copiar alguém, o trabalho de alguém, é plágio. E plágio é crime. A pessoa pode ser sancionada por plagiar. Mas, entretanto, este mesmo homem vai buscar na natureza aquilo que Allah criou, vai plagiar também, e chama isso de ciência. Você pergunta, tá bem, isso que estás a explicar, doutor, quem foi que fez? É a natureza. Doutor, não tem vergonha mesmo? Com tanto conhecimento que tem, não consegue ver o sujeito? Nós somos proibidos, quando queremos fazer uma citação de um livro qualquer, de um autor qualquer, temos que apontar onde é que fomos buscar quem é o autor. Uma simples citação. Quer dizer, você não pode se apropriar das palavras de outrem. Mas, entretanto, naquilo que Allah criou, nós vamos buscar a criação de Allah e negarmos o Criador. E chamamos isto de evolução. Chamamos isto de ciência. E as pessoas, vejam só, conseguem grandes diplomas através desse plágio. E não é crime. Então, o que nós queremos aqui dizer é que os nossos cientistas precisam ser mais honestos. E a ciência dos homens precisa ser também mais honesta. Não é pecado dizer que quem manda chuva é Allah. Não é pecado. Nem é crime. Ninguém vai preso por isso. É que o que é que nós estamos a ensinar os nossos filhos nas escolas? Estamos a ensinar os nossos filhos a incredulidade, a falta de honestidade. A criança aprende tudo que Allah criou, mas não pode saber que foi Allah que criou. Senão vão lhe chamar de fanático e isso não se pode fazer aqui. Tem que ser. Isso é coisa da mesquita, da igreja. Para quê? Então, este é o primeiro aspecto. O segundo aspecto, Allah subhanahu wa ta'ala, quando nos fala disto, é uma coisa que todos nós conseguimos ver. Todos nós conseguimos ver as nuvens, conseguimos ver a chuva, conseguimos ver as plantas a crescerem nos campos, conseguimos ver. Isto é no mundo físico. Então, a mesma coisa acontece no mundo espiritual também. Allah, que tem o poder de fazer tudo isto, envia água para uma terra árida, uma terra morta, e vivifica essa terra com água, então não tem poder de ressuscitar os mortos? Tem. É por isso que diz: كَذَلِكَ نُخْرِجُ الْمَوْتَى لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Da mesma forma como vivificamos a terra árida, também devolvemos a vida aos mortos para que possais meditar. Então, veja como termina o versículo. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Para que possais meditar, raciocinar. E o nosso maior problema é exatamente isto. Grande parte de nós muçulmanos tem preguiça de pensar. Se o dini todo se resumisse na utilização da capacidade, da razão para pensar, não sei se muitos iriam salvar. Porque nós não gostamos de pensar. Mas Allah, o Corão está repleto destas indicações. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. É preciso meditar. E como é que nós vamos meditar isto? É estranho ver muçulmanos
todos os dias estão a ler versículos assim para que possais meditar, para que possais raciocinar, e nós nunca prestamos atenção. Este é o quadro da natureza, a paisagem natural. Allah está a nos convidar para apreciarmos e meditarmos, e nós não estamos a fazer. É por essa razão que às vezes é muito bom, de vez em quando, nas férias, levar as crianças também, quando estão de férias na escola, leva as crianças para o campo. Não é só de passar férias em grandes cidades, as praias do Brasil, onde não. Leva para ir ver. Às vezes é bom levar as crianças, ver como é que as pessoas trabalham lá no campo, como é que trabalham a terra. Isto é uma terapia e é um ensinamento. E ele ali tem aulas de tawhid gratuitas, que não apanha na madrasa. É preciso levar as crianças para lá. Então, logo a seguir, Allah diz: وَالْبَلَدُ الطَّيِّبُ يَخْرُجُ نَبَاتُهُ بِإِذْنِ رَبِّهِ. Agora, esta água que Allah envia do céu, nós vamos perceber em termos espirituais o que é que a água simboliza, o que é que a chuva simboliza. وَالْبَلَدُ الطَّيِّبُ e a terra boa, a terra fértil, يَخْرُجُ نَبَاتُهُ بِإِذْنِ رَبِّهِ. Portanto, da terra fértil, como é que as plantas crescem de forma saudável, com o beneplácito do seu Senhor? Allah autoriza. Portanto, quando a terra é boa, uma terra fértil, então tudo que nasce dessa terra também é bom. Nasce, quer dizer, cresce com facilidade e é saudável. Então, depende da terra. É por essa razão que os agricultores sabem. Eles não lançam a semente em qualquer tipo de terra. Eles sabem que esta terra é boa para produzir. Esta terra não é boa para produzir. Então, da terra fértil, então, a produção é benéfica. وَالَّذِي خَبُثَ لَا يَخْرُجُ إِلَّا نَكِدًا. Mas, da terra infértil, وَالَّذِي خَبُثَ, aquela terra que não serve para produzir absolutamente nada, لا يخرج إلا نكدا. Tudo que cresce ali, cresce com dificuldade e escassamente. É por isso que os agricultores conhecem as terras. Então, reparem, estimados irmãos, nós, seres humanos, o nosso sustento e o nosso alimento, de onde é que vem? Vem da terra. Aquilo que nós consumimos vem da terra. E porque vem da terra, então, temos esta relação. Há um cordão umbilical que nos liga à terra. Como a terra não é a mesma coisa, quer dizer, há diferenças. Há terra boa, há terra que não é boa. Há terra fácil, há terra difícil. Os seres humanos também vêm da mesma forma. Há pessoas que são tão amáveis, não há dificuldade em se relacionar com elas. E há outras pessoas, é mais fácil relacionar-se com o Shaitan do que com elas. Por quê? Assim como a terra está, nós também somos assim. Talvez seja por essa razão que as pessoas chamam a terra a mãe natureza. Nós somos como a nossa mãe, que é esta terra. Então Allah diz: وَالَّذِي خَبُثَ لَا يَخْرُجُ إِلَّا نَكِدًا كَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ. Desta forma nós elucidamos, نُصَرِّفُ الْآيَاتِ, elucidamos não só os versículos, esses sinais, estes são sinais. E nós explicamos aqui que sinal também chama-se aya. Allah elucida-nos esses sinais para quê? لِقَوْمٍ يَشْكُرُونَ, para gente que agradece, para a gente que reflete e agradece. Quais são os sinais aqui? É que a chuva no Corão al-Karim simboliza a revelação divina. E a terra simboliza os seres humanos, os corações humanos. Allah envia a chuva na mesma proporcionalidade. Mas quando ela atinge a terra, já a captação da água da chuva difere de uma terra para outra. Há terra que capta a água e faz germinar diferentes tipos de plantas. Este é o crente.
Há terra que capta a água, mas não serve para produzir. Ela simplesmente armazena a água, fica ali. É o hipócrita. Pode ter os versículos, pode ter os hadiths, tudo, mas ele não se beneficia. Mas alguém virá se beneficiar disso. E há aquela terra que não capta água, nem germina planta nenhuma. É o idólatra, o descrente. Não se beneficia da revelação, nem beneficia os outros. Então, é este exemplo, é este sinal que Allah nos dá para nós podermos refletir. Que a revelação vem, mas cada um de nós tem uma forma específica de como captar essa mensagem. Mesmo entre nós muçulmanos, há quem aprende, diz, mashallah, alhamdulillah, aprendi e muda. Outros continuam na mesma. Não usam a cabeça para pensar, né? ele praticamente não precisa. E esta pessoa vai chegar no dia de Qiyamah, que vai entregar a sua mente a Allah. Vai dizer, ya Allah, está aqui. Estou a entregar a minha mente intacta, tal como me deixa, está em folha. Quer dizer, nunca usou. Isso é estranho. É estranho. Então, estimados irmãos, são esses dois versículos que nós queríamos aqui abordar, mas nas nossas próximas aulas de tafsir, vamos já entrar na essência de Surat al-A'raf. Portanto, é um conjunto de passagens dos mensageiros e profetas de Allah que o Surat al-A'raf vem nos relatar. Portanto, isso vai ficar já para a próxima semana, mas nós vamos parar aqui no versículo 58 para, na próxima semana, inshallah, retomarmos a partir do versículo 59. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.